E ontem as forças de segurança de Moarama realizaram a Operação AIFO. Alguns estabelecimentos foram fechados. Quem conversa com a gente sobre esse assunto é o Tenente Chigihara. Tenente, quantos estabelecimentos foram vistoriados e quantos foram interditados? Então, essa ação integrada de fiscalização urbana, essa AIFO, ela conta aí com a participação da Polícia Militar, do Bombeiro, da Guarda Municipal, da Prefeitura, por meio da, da, da Vigilância Sanitária e PROCON entre outros órgãos aí que nos dão apoio. Fizemos essa fiscalização ali na, no entorno da Catedral e da Avenida Brasil. Foram sete estabelecimentos comerciais vistoriados e quatro foram interditados por questões administrativas. E qual o objetivo dessa operação? O objetivo dessa operação é fiscalizar denúncias e atender denúncias de perturbação de sossego e tráfico de entorpecentes. Então, se qualquer pessoa tiver alguma reclamação, que faça diretamente na prefeitura. Além da interdição, alguém foi preso nessa operação? Não foi é, encaminhado ninguém para a delegacia e não teve nenhuma alteração durante a, o serviço.